Olá pessoal, tudo bem? O vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês algumas das máscaras da Scala que eu tenho aqui em casa e que eu tenho usado. E não são tantas assim, tá? Eu tinha algumas outras, mas já acabou. Uma delas eu dei para minha mãe também. Eu vou mostrar para vocês quais são, tá? Gente, eu tô usando essa aqui, ó, da Coquetel Antiquebra. Filha! Ela tem ação também de 3 minutos, controla a quebra e restaura o brilho. Gente, ela realmente ela dá muito brilho, ó. Eu já usei quase a metade dela. Ela é rosinha, ela é muito cheirosa mesmo. Mas assim, ela é bem molinha, tá? Gente, se vocês ouvirem barulho, a Ana Clara tá aqui, tá? Ela tá doentinha, então ela tá meio chatinha. Mas ela tá aqui embaixo, brincando. Aí, gente, ó, ela é mole, ó. Deixa eu só se mostrar. Ela é molenguinha, tá? Ela é assim. E, gente, o brilho dela, igual eu falei pra vocês, é muito, muito. Acho que todas elas, gente, da Scala dá brilho no cabelo. E muito boa. Tô gostando bastante. E essa outra aqui, gente, que é aquela do lançamento, que já até mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas. Mas ela foi a que eu não fiz resenha assim específica. Eu ainda não consegui fazer, tá? Mas ela é creme pra pentear. E creme hidratante, dois em um. Você pode usar também como condicionador, como coache, como máscara de tratamento. Ela já tá pra acabar. Tá? Ela tá pra acabar, ó. Ela tá mais ou menos aqui, assim. E eu tô usando no cabelinho da Ana Clara. Como. Eu acho que a Ana Clara jogou alguma coisinha aqui dentro. Tem uma folhinha aqui dentro. E eu tô usando como creme pra pentear, tá? No cabelinho dela. Eu tô gostando bastante, gente. Desembaraça bem, deixa os cachinhos dela assim soltinho. Todo dia de manhã pra ir pra escola, eu jogo, eu passo um borrifador com um pouquinho de água pra ajudar. E passo o creme toda vez que ela acorda e fica assim muito brilhoso, muito cheiroso. Os cachinhos ficam bem definidinhos, assim, comportado. Tô gostando bastante dele. Até eu comecei a usar quando eu não faço chapinha de manhã. Tô passando o borrifador e passando um pouco dele também pra pentear. Tá? E, gente, muito bom. Essa aqui é uma das minhas preferidas da Scala, tá? Essa daqui e essa aqui, ó. A de maionese. Ela, gente, tá cheia, tá? Ó. Oi, gente. Oi, gente. Oi. Peraí, vem cá. Essa Só é fala oi e deixa eu terminar o vídeo, tá? Ó, fala a oi, tô dodói. Oi. Limpa esse nariz. Amarice. Tá bom. Gente, deixa eu falar isso aqui pra lá. Ó, depois eu falo da de maionese. Outra também, gente, que eu comprei de novo, tá? Já tem resenha aqui no canal. Ela foi embora, Clarinha. Ela queria que eu mostrasse essa aqui pra vocês. Ó, ela também tá cheia. Ela também pode ser usada como creme pra pentear, como creme de tratamento, co-wash, condicionador. Então, eu comprei ela de novo porque eu gostei bastante. Também quero usar como creme pra pentear na Ana Clara, porque eu ainda não tinha usado como creme pra pentear, só a outra anterior, né? Que eu mostrei. E, gente, ela é muito cheirosa. Tem uma resenha específica dela, tá? Esse. A intenção mesmo foi só de mostrar as máscaras que eu tenho aqui, tá? Mas tem resenha dela detalhada aqui no canal. Não, Isso, essa aqui, claro. Essa a mamãe já mostrou, tá bom? Aí, gente, que ainda tava falando dessa aqui. Essa, gente, e a do Divino Potão. São as que eu mais gosto, tá, gente? Essa aqui, ela é um pouco mais grossinha, ó. Ela é um pouco mais consistente. Gente, eu adoro o cheiro dela. Ela é maravilhosa. Ela você pode também usar de diversas formas, menos como creme pra pentear, tá? E ela é cheirosa. Ela é um pouquinho mais consistente que as outras, tá? Ela tem proteína do ovo, óleo de rícino e argan. Força, hidratação e desembaraço para todos os tipos de cabelo, tá? Eu adoro isso aqui. É a segunda ou a terceira? Não, acho que é a segunda que eu compro, tá? Da preta, pra mamãe. Essa aqui. E, gente, ó, pra finalizar a última, essa aqui é a lama negra. Ela é bem pretona. Ela também é a mesma consistência dos outros, tá? A única que muda um pouquinho a consistência é a de maionese, tá? Mas as outras é aguada, gente. Creme da Scala, assim, sabe? Bem preta. E eu não notei que ela muda, altera a cor do cabelo. Meu cabelo continua normal, tá? Eu já usei ela várias vezes. E não notei nada de diferente na tonalidade, tá, gente?
E que mais? Ó, aqui tá falando, maciez e brilho com carvão ativado, cabelos escuros e sem vida. Ela tem ação de 3 minutos, ela é liberada. A gente, aqui que é liberada, a maionese também é liberada. Essa daqui é liberada, tudo aqui é liberado, tá, gente? Menos a rosa. Menos a rosa que eu mostrei, foi a primeira que eu mostrei, tá bom? E ela tem aqui, ó, o que ela tem aqui, gente? É, já falei, carvão ativado, né? Ela é pra cabelos oleosos, gente, eu usei ela na raiz do cabelo, ela tira bem a oleosidade, mas como eu tenho cabelo com caspa, então, assim, eu não posso deixar de usar um shampoo específico pra caspa, tá, gente? Ela sozinha, ela não dá conta, ela dá conta só da oleosidade, dá uma controlada, assim, mas pra caspa eu preciso mesmo umas 2 vezes na semana passar o shampoo de caspa. Mas ela, pra quem tem só oleosidade do cabelo, ela retira bem, tá? Mas assim, não acredito que se você usar todos os dias, ela resseca o cabelo, tá? Então eu uso poucas vezes durante a semana. Quando eu vejo que o cabelo já tá, ó, aqui mesmo ele tá bem oleoso. Aí eu posso passar ela, que vai dar uma melhorada boa, tá? E, gente, foram essas as máscaras da Scala, tá? A Aninha tá aqui, ó. A Aninha tá dodói, né, Aninha? A Aninha aprontou ali com as máscaras. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Manda as meninas se inscreverem no canal. Dá o joinha. Não, é pra cima o joinha. Fiquem com Deus. Tchau. Um beijo e até o próximo vídeo.